que são as runas? Quais os tipos de runas existem? Você já ouviu falar sobre a runa em branco? Existe relação entre mapa astral e runas? Estas e outras perguntas serão respondidas por Carmo Tavares aqui no Xamãs Connect entrevista. <music> Seja bem-vindo a mais uma edição do Xamãs Connect Entrevista, esse programa em comemoração aos 12 anos da TV Consciência Próspera, que comemorou e comemora nesse mês de março de 2000, comemorou, né? Em março de 2022, e também resgatando o nome do projeto de 2014, que é o Xamãs Connect, Congresso Internacional de Xamanismo. Para mais informações, a gente sempre deixa esse site para você conhecer um pouquinho do projeto... Vamos chamar assim o original, que depois surgiu aqui nessa comemoração dos 12 anos da TV, como um programa de entrevista. Abaixo aqui do vídeo você tem a descrição, na descrição o currículo da nossa convidada, tem site que vocês acessarem, e tem outras formas de vocês também apoiarem aqui o canal, se vocês querem que prossigamos, continuemos, trazendo conteúdo, informação interessante e instigante para suas ideias e inspirações, no caminho, chat aberto para vocês mandarem suas questões, suas perguntas relacionadas ao tema de hoje, o tema de hoje, Mapa Rúnico com Carmo Tavares. Muito bem, estamos ao vivo e vamos receber aqui a nossa convidada Carmo Tavares. Como é que você está? Boa noite, muito bem. Muito honrada em fazer parte dessa comemoração e parabéns a vocês pelo programa e muito bom. Muito bom estar aqui. Que beleza. Bem-vinda, e quero agradecer já também aqui a Valera Rovena pela indicação, Minha ela que fez essa, essa ponte, indicando o trabalho da Carmo Tavares sobre mapa rúnico. Então, bora lá. Carmo, a primeira pergunta que eu faço é sempre, é sempre a mesma, né? em relação ao processo de início de jornada, de caminho que a pessoa desenvolve para despertar, né? eu chamo de chamado mesmo. Quando como é que foi seu chamado nos estudos e práticas vou chamar espirituais ou espiritualistas. Então, bem menina, eu tinha uma mediunidade muito aflorada. Então, bem pequeno via coisas, tinha amigo imaginário, via, tinha sonhos premonitórios. Depois, adolescência passou, mas a questão dos oráculos sempre me chamou a atenção. Eu ganhei um baralho espanhol. E comecei a brincar com as cartas. Eram muito simples de interpretação, elas falavam comigo e elas começaram a... Eu comecei a jogar, eu tinha 12 anos. Eu lançava a cartinha, ela respondia, e eu fazia perguntas, o que uma menina de 12 anos pergunta, né Ah, vou tirar nota boa, aquele menino gostando de mim, por que aquela menina brigou comigo? <laughs> Essas coisas. E eu comecei a usar um pouco da conexão com as cartas, Ia dormir com a cartinha embaixo do travesseiro, logo pela manhã verificava como era o meu sono, como é que era o meu dia, depois tirava uma cartinha à noite e assim, conectando com o baralho espanhol. Depois veio o baralho cicano, depois o baralho comum, o tarô, e é sempre assim, conectando com essas energias oraculares. Aí teve um dia que eu fui ler, estava numa roda de amigas da minha mãe, eu tinha 12 ou 13. E uma das amigas da minha mãe chegou para perguntar: Olha, queria saber uma mensagem da Carmo. Eu fui lá, abri o, o baralho e falei: Ei, dona, dona Nair, vai ter uma morte na sua família, mas vai ser tão boa. Bom, minha mãe quase me matou, né? Como é que você fala uma coisa dessa? Passando 15 dias, ela veio falar comigo e falou: Carmo, você tinha razão. Morreu o pai do meu ex-marido, que tinha a guarda dele, e agora eu posso ficar com o um menino. Então eu percebi que a coisa dava certo, para coisas sérias também, e continuei com essa jornada conectada com oráculos, mas a minha formação não é assim, não é essa. Eu sou pianista, dei aula de música a vida inteira, de teatro, é, colocava peça em cartaz, sempre liguei, tudo estava ligada às artes. Né? E aula durante muitos e muitos anos da vida, mas ali sempre do ladinho tinha um oráculo. Um dia me chegou um saquinho de runas, eu não lembro se eu comprei, se eu ganhei, e eu achei bonito aquele oráculo, não entendia direito, achei bonitas as pedras, tinha a tal da runa em branco, vi o livrinho, não fez muito sentido, comprei alguns livros na ocasião, em sebos, alguns outros livros. Eu perceber que um com o outro não conversavam, eu falei: sabe de uma coisa, eu vou fazer como eu fazia com o tarô. Eu vou começar a fazer o mesmo processo, e dormir com uma runa embaixo do travesseiro, acordar, olhar aquela runa, ver que ela fala comigo. E assim foi. Também fui estudar um pouco aquele povo: qual era, o, qual era a, a, a escala de valores, os problemas que eles tinham, e baseado mesmo no, das, nos nomes daquele, daquele sistema lógico que era o Elderfuta que era o mais conhecido e o mais popular na época o exotérico e teve todo uma, uma um movimento exotérico em torno aí do Elderfuta depois eu falo um pouco mais sobre isso então continuei aí a minha jornada dando aulas e tudo mais e comecei a desenvolver uma maneira de jogar runas então eu lançava três perguntava alguma coisa jogava três Sempre três uninhas e elas iam me dando respostas, e era muito bom para tudo. Então, a tal peça, a tal pessoa, aquela situação, e sempre de uma forma muito assertiva. Elas nunca até hoje me falharam, isso faz muitos e muitos anos. Então, mais tarde, eu e meu marido abrimos um espaço, um espaço chamado Gruta do Sol, e lá a gente comercializava. Cristais, incensos, eu continuava dando aulas, continuava com meus trabalhos de teatro, e também se aproximaram pessoas, porque a gente tinha alguns tratamentos ali de terapias alternativas. E aquilo foi ficando bonito, foi ficando grande, eu ficava muito entusiasmada também no espaço, até que na minha vida tudo mudou. Eu tive um grave AVC em 2001, que foi do lado esquerdo do cérebro e me deixou. Afastada de tudo. Fiquei muito tempo mal, de cama, e todas as pessoas que faziam algum tratamento ali no espaço vieram me ajudar. Então, recebi reiki, recebi tratamento radiônico, fui tratada pelo povo das pirâmides, que é um povo que trabalha com é, conexão cósmica, com cura cósmica, que são uns queridos. Fui tratada com Magnify Healing, mas sempre era assim: eu era tratada, melhorava e voltava. Eu era tratada, melhorava. E voltava a estacar zero. E até que um dia, uma grande amiga, que já não está mais entre nós, ela falou: Olha, nós temos que ver uma coisa um pouco mais poderosa. Você está, nós estamos lutando com armas muito diferentes. Precisamos procurar outros meios. Então, meu marido foi num centro de Umbanda, Templo de Umbanda Tia Conceição. E lá ele pediu ajuda. Tudo ali me ajudou, todas as energias foram trabalhadas para poder ter força para ir numa gira. E eu eu fui em quatro, cinco giras. Eu sei que na última gira eu entrei carregada e saí andando como eu tô hoje, quase como eu tô hoje. Então foi uma, uma, um momento milagroso, maravilhoso. É uma casa que eu frequentei muitos anos depois comecei a trabalhar como médium e hoje eu trago um pedacinho dela aqui, continua conectada, ela está no Brasil, mora em Portugal, e nós conectamos ainda através de videoconferência, isso é muito bom. Então, naquele, naquela ocasião, como foi um AVC do lado esquerdo do cérebro, o lado direito aflorou. Então, a minha mediunidade ficou muito aflorada, a minha conexão com tudo, eu fazia viagens astrais, eu tinha sonhos premonitórios, eu tinha clara evidência, eu conseguia receber mensagens e consigo até hoje através de psicografia. Então, todos aqueles tratamentos que, foi, que eu fui submetida, eu comecei a procurar. Então, fui fazer tratamento, de, curso de trata, radiestesia, radiônica, fui fazer curso do curso, curso do povo das pirâmides, fui fazer curso de cristais, fui, enfim, fiz uma porção de cursos para poder entender. O que estava que acontecendo? Como é que eram essas curas? Que, como é que se faziam essas curas? Então é, fui no meio desses cursos fui fazer um curso de runas. A pessoa que dava cursos, ela trabalhava em cima da mandala astrológica. Mas eu pensei, como é que eu vou trabalhar em cima da mandala astrológica se eu não conheço a astrologia? Então lá fui eu estudar astrologia, pelo menos o sentido das casas. Fui estudar um pouco a astrologia tradicional saber como é que funciona a, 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 as como é que funcionam as casas na astrologia tradicional e como é que é o sentido das casas na astrologia moderna. Fui estudar e comecei a aplicar isso no meu trabalho. Então no meu trabalho, minha, no meu contato com as runas, para mim sempre, dado dado momento começaram pessoas que frequentavam o espaço a pedir para eu ler runas. Eu comecei a desenvolver essa leitura. Na mandala astrológica, cada vez mais profundamente acrescentei a radestesia. O trabalho começou a se tornar mais profissional. Estava afastada do trabalho, não conseguia mais, obviamente, dar aulas. Era um esforço muito grande para colocar uma peça no palco. Então, fiquei lá mais recolhida, trabalhando muito com terapias, conectada muito com as minhas entidades, com meus mentores, com o Olding, e até hoje é meu trabalho, fui acrescentando astrologia, aos pouquinhos em numerologia, então florais, um tratamento de florais que complemento o trabalho. Então, foi um trabalho que foi tomando um, um vulto, que hoje é o meu a maior, a maior, a maior momento de, de trabalho mesmo, de desenvolvimento de trabalho mesmo. O programa ele tem uma. Pegado, uma conexão xamânica, por isso o nome, né, Xaman Sconete. Por isso que eu também faço mais essa pergunta que É a mesma, mas que a resposta, assim como a anterior, é diversa. Cada um vai, fazer, vai ver que eu faço duas perguntas idênticas, às vezes três, mas que os convidados trazem respostas totalmente diversas e únicas em sua jornada, em sua perspectiva. Para você, o que é xamanismo? O que você entende por um xamã? Então, tem o meu pezinho lá também. <laughs> tem meu pezinho lá também, uh, também, uh, durante todo esse tempo, eu tinha uma uma, uma energia, uma, uma, uma vivência muito próxima à natureza, eu acho que o xamanismo nada mais é do que a primeira religião, o contato do homem com a natureza, o contato primitivo do homem com a natureza, seja um xamã, chamão um xamã lá da América do Norte, ou seja qualquer uh, conexão primitiva do homem com a natureza, acho importante Fiz curso também, me conectei com o meu tambor e acho que trabalho com ervas também e quem trabalha com, com umbanda tem seu caboclo e tem conexão toda com essa linha. Então, o xamanismo está muito presente no meu trabalho também. Você estava comentando, né, que você começou a fazer os atendimentos uh, com, as, com as unas e tudo mais. Eu vou fazer uma pergunta relacionada a isso, atendimentos. Na sua opinião, qual a importância de se fazer uh, da prece e da prática de proteção para as pessoas que trabalham com outras pessoas é isso eu não deixo de fazer então o meu trabalho começa com uma prece primeiro antes obviamente eu faço uma defumação no meu espaço meu, o meu espaço está sempre muito bem preparado muito bem protegido eu faço uma prece de proteção uma prece de limpeza primeiro, depois de proteção, no início e no final. No final, a gente trabalha muito, eu, tra, eu trabalho muito com a chama-violeta, trabalho muito também com uh, sálvia, defumando o ambiente e a pessoa, e precisa. Então, faço uma prece de início, de começo, inclusive no final, faço a prece de agradecimento, porque as conexões também são inspiradas do. Da, da turma lá de cima. É, abri lá o programa com duas perguntas que eu vou trazer aqui agora. Na verdade, foram três, mas o, uma delas é uma pergunta em conjunto. Aqui é o que são runas e quais os tipos de runas. Aí você pode aprofundar também até em relação àquela que àquele sistema que você conheceu e os uhum. outros sistemas que também e que uhum. existem. Né? Ok. Então, runas, runar, é um sistema... Escandinavo, começa lá na Escandinávia com o Elder Furta, as runas aparecem em primeiro lugar nas, nas grutas como inscrições rupestres mesmo, são muito primitivas, né? a escrita é muito primitiva e elas se parecem mesmo com uh, o símbolo que elas representam. Elas são relacionadas com animais totêmicos, com deuses escandinavos com árvores sagradas estão ligadas muito a eventos da natureza nevascas a geadas o, o gelo do inverno os lagos gelados enfim então elas têm essa conexão só que é, o que se usou no passado o Elder Furtak começa a ser usado em 150 a 800 na era comum depois esse esse, e não teve nenhum registro, as, as, os caracteres não têm registro escrito. Foi encontrado registros em pentes, em espadas, foram encontrados registros em algumas pedras. E aí ele foi, pouco a pouco, abandonado, por isso é proto proto-nórdico, proto-germânico, e em seu lugar veio o Younger Furtak. O Elder Furtak tem 24 anos. É, caracteres e o hangfut tem 20, tem 16. Aí pausa para runa em branco. Se é um sistema de, de letras de digamos de fonemas, de caracteres, como é que eu vou ter um em branco? Então se eu tenho um alfabeto A B C D F, G, como é que tem um em branco? Não faz sentido. Então as runas foram feitas para escrever, para escrever, para contar histórias. No Elder tem pouco coisa, pouco material. Já no younger nós encontramos muitas pedras, muitos artefatos, muitos pergaminhos. A própria, as nossas fontes primárias são uh, baseadas no Yangerfjord. A maioria das pedras que são encontradas na Escandinávia, Dinamarca, Suécia, Islândia, são do Furtak. O Andefjord é baseado no Elder por isso que hoje se conjetura que aquelas aqueles caracteres têm aquele significado porque são baseados no Elder mas não se tem certeza de como qual, qual eram os nomes dos caracteres do Elder por, então o Younger foi usado de 800 do século 8 até o século 12 e continuou sendo usado até a, a, a menos um pouquinho menos até o século 16 então foi um sistema usado durante muito tempo. É a escrita, é a escrita deles. Estudar runologia é de suma importância para quem quer trabalhar com runas. Eu tive meu caminho muito parecido com o do Ralph Bloom, que foi um esotérico aí que surgiu. E esse é por isso mesmo que se comercializa o tal do Elderfuta. Todos esses livrinhos que você vê por aí vendendo sobre esotéricos falam do, do, do Elderfuta. O Younger não. O Younger é um, é um, é um sistema muito mais voltado para a escrita, para estudo. Inclusive, nas, nas universidades, né, os meninos aprendem a escrever, tem a matéria runologia. Outros sistemas, os vikings, os nórdicos, viajaram e invadiram muitos lugares. Então, algumas, alguns sistemas não, não combinavam com a língua anglo-saxão, por exemplo. Então foi preciso criar outros caracteres para cumprir aquela aquele defasagem da língua, da língua. Depois, mais tarde, quando o latim começou a somar conta da Escandinávia, surgiu as runas medievais. e as runas medievais foram criadas justamente para o alfabeto em latim, uma para cada letra. Geralmente, exatamente na ordem do alfabeto, né? Do nosso alfabeto, do alfabeto latino. Então é isso. Eu vou trazer aqui duas perguntas, então hora para fazer até mais, mas eu vou fazer uma conexão com o que você estava comentando antes ainda de entrarmos no ar, que você estava participando de um festival, já que você falou das runas medievais, você participou do um festival medieval. Conta um pouquinho como é que foi essa experiência desse festival medieval recente ah. aí em Portugal. <laughs> Ah, foi em Óbidos, né? Óbidos é famoso por ter esse festival uma vez por ano e vem gente do mundo inteiro, tinha muito brasileiro, muita todas as línguas. É um festival que se faz, se sente que se está na Idade Média. Não tem garfo, não tem nada, é tudo cerâmica, os objetos, os utensílios. Então tem como se fazia, como se trabalhava o algodão, como é que se tecia, como é que se fabricava, como é que se lavava a roupa. Então tem as lavadeiras, esquentando água. Aí tiveram, tiveram as juntas, os, os espetáculos mesmo as juntas, as lutas de espada. E aí tiveram, teve o um julgamento. É, então foi muito, muitas, muita música, muitos músicos tocando quieta de fole, lindo, tambor, muito todo mundo vestido a caráter. E aí a brincadeira era assim: se as pessoas do público que foram, fossem visitar, vestissem roupa a caráter, tinha um desconto na entrada. Então todos, todos que estavam trabalhando estavam vestidos a caráter. Tinham artistas, mas também tinham moradores aqui da região. E também os visitantes estavam, muitos estavam também vestidos a caráter. Então foi uma farra, tinha. Uh, foi muito bonito, <laughs> mas muita gente. Um milhão de pessoas por dia, praticamente, muita gente. Que beleza. Que beleza. Você estava falando sobre esses, esses tipos de urunas, né? Que se tem em a sua existência é. e os modelos, ou sistemas e tal. E uh, a pergunta próxima é relacionada a isso. Todas elas que foram citadas como sendo uh, de conexões notadamente eslava, nórdica e tudo mais. E como é que essas runas, historicamente falando, vão chegar nas Américas? Então, historicamente não, né? Elas vêm nas Américas por causa do movimento esotérico mesmo. Por isso mesmo vem o, o Léoder Furta, porque é... É um, é um sistema que tem muito pouca fonte e tudo se pode escrever sobre ele. Então, acho que começa um pouco mesmo com o Ralph Bloom, lá acho que é 78, 80, e isso vai tomando corpo. Aí outros escritores esotéricos também começam a escrever, mas sempre é, conjunturas. Tá? Conjunturas, não dá para se falar muito sobre isso. Inclusive para saber mesmo, tem que se conhecer um pouco o escandinavo. Hoje eu faço, eu faço aula de runologia. Eu faço, eu estudo com o Alan Marante runologia para justamente aprender a escrever os manuscritos, a, a, a interpretar os manuscritos e interpretar as pedras que estão lá escritas. Aliás, recomendo. É um curso muito bom e abre muito para a gente entender um pouco. É, acho que acho que as Américas, mas principalmente o Brasil é muito curioso, muito é muito místico, não é? E, então eu acho que teve um movimento aí pós, pós é, movimento hippie aí ligado muito à parte espiritual. E eu acho que as ondas vieram nessa nessa onda aí uma uma onda de esoterismo mesmo. Foi modismo, né? Quais os maiores entraves no caminho do autoconhecimento? Então em traves, eu acho assim: primeiro a pessoa precisa querer buscar se conhecer. Eu acho que cada um tem o seu caminho. Às vezes, o caminho vem via um AVC, como eu tive. Às vezes, o caminho, porque quando você tem uma vida muito para fora, eu só vivia para fora, porque era peça de teatro, era aluno, não sei o que, era ator, é... tem que parar um pouquinho para escutar aqui dentro. Então eu acho que a gente vive uma vida muito para fora, muito pouco contato com a natureza. Hoje eu moro aqui numa fazenda de maçãs, então estou toda conectada com a natureza. Então muita terra. Eu morava não, não em São Paulo, um lugar urbano demais, sentia muita falta, adoecia muito. Então quando a gente percebe o que é bom para a gente, o que combina com a gente, o que que o que nos faz bem, o que nos faz mal, eu acho que é o um caminho eu, do autoconhecimento. Pode começar muito pequenininho, sem nenhuma nenhum, nenhum, intenção espiritual, só para entender. O autoconhecimento também se dá nas relações. Por que, que o outro me incomoda? O que, que o outro tem que está me incomodando? Será que eu tenho também? Então, acho que essa série de perguntas que se faz pouco a pouco vão ajudando a gente a se encontrar. Agora, muitas vezes, nós precisamos de ajuda, porque tem ali uma situação traumática, uma situação do passado que emperra e que não permite que a gente olhe aquele trauma, olhe aquela situação difícil, olhe aquela dor. Eu faço muito trabalho agora, tenho feito mais até, de radiestesia, usando a radiestesia e as runas, de regressão, não regressão à vida passada, mas de regressão a essa vida, limpando os bloqueios, até chegar lá no ventre materno. Então, isso está sendo muito eficaz, está ajudando algumas pessoas... E a limpar um pouco impedimentos que começaram, às vezes, quando nós não temos consciência, nós não sabemos. Então, por mais que nós busquemos o autoconhecimento, tem muito da nossa história que está guardado no inconsciente. Então, acredito que é importante que a gente pare, reflita, muita meditação também, mas tem hora que precisa de ajuda. Tem alguns bloqueios ali que ficam travados, podem gerar medos. Dificuldade no relacionamento, dificuldade, dificuldade para engravidar, dificuldade para se relacionar com família. Então, às vezes, tem que olhar um bloqueio, que às vezes o bloqueio. Isso numa consulta de runas a gente vê bem. Porque assim, é, eu digo que é a limpeza do iceberg. Aparece uma pontinha do iceberg aí, nós vamos limpando até procurar qual é a origem. Às vezes, a origem é num primeiro namorado que fracassou, às vezes, a origem está na infância, uma mãe que foi relapsa, ou que foi mais fria, foi, não, não deu o carinho que a criança precisava, ou mesmo que ela fosse carinhosa, às vezes o primeiro motivo pode ser intoterino, mas também pode ser na vida passada. Nessa sua, nessa sua jornada de conexões com essas tradições, necessitou né, aqui diversas práticas uh, holísticas, uh, integrativas, e falou, citou também de Umbanda. Da, do templo da tia Conceição, sim, sim. É, o pezinho e a conexão também com o xamanismo, por essa perspectiva e, e jornada, o que você entende por o que é magia? O que você entende por magia? Magia, magia está vivo, né? Cada vez, cada dia que a gente acorda é uma magia, eu acho. Eu acho que a magia está em tudo, a magia está em quando a gente quer alguma coisa. E acredita e aquilo acontece, mas eu acho que depende muito do que a gente quer aqui dentro e do que a gente quer mesmo aqui dentro. Quando a gente combina o nosso coração com a nossa cabeça, muitas vezes as coisas chegam. isso é, A magia é tão simples. Isso é magia. Não precisa de grandes coisas. Agora, isso é muito diferente de se fazer uma oferenda diferente de fazer uma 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 oferenda mesmo, tanto para tanto para um deus celta quanto para um orixá, quanto isso é diferente. Agradece-se, não é? Mas magia eu acho que está na vida. vou trazer duas perguntas que é relacionadas às runas, vou trazer também a a sua opinião sobre isso. Primeiro é: Quais os efe... já que nesse nesse sistema né uh, último que acho foi o meio o, o da conexão com as letras latinas né que você citou que vem aí com, com essas com essas conexões com as, com os alfabetos com o alfabeto Sim. em si quais os efeitos de se escrever o nome simbólico único essa é uma coisa uma pergunta e a outra pergunta também que vai nessa linha que me veio agora também é qual é a sua opinião sobre se tatuar essas, essas, essas runas no corpo? Bom, em primeiro lugar, uh, as runas não foram feitas para escrever em português ainda. Não tem todas as letras. Esse cedilha, por exemplo, não tem. Então, não dá. Então, não dá. Tem que entender a gramática. O Younger furta tem a sua gramática. Então, tem que saber, tem que conhecer a gramática. Por exemplo, o yang você não pode repetir letras. É uma letra só. Então... Por exemplo, para escrever, vamos pensar, escrever o um nome em rúnico. É, é, eu escrevo o nome em rúnico, mas isso não, é só para registrar, isso não significa nada. Muitas letras não existem, muitas, muitas letras em português não existem nas runas, muito menos no Walderfurter. Então, tem que se substituir. E tatuar, até, até dá para tatuar. Existem muitos... Hum, as runas são muito fortes porque elas elas relatam muitos, muitos poemas, muitas orações, muitas orações muito bonitas. Então, por que, que elas são fortes? Não é a runa em si, separada. É o conjunto de runas. É como se nós escrevêssemos. O que, que quer dizer um A? O A. Mas se tiver junto com o amor, tem um significado diferente. Então, acho que mesmo esse sentido. Agora, nós po podemos pensar num num pensamento mais ligado às energias de cada runa e de cada runa. sei que a pessoa se conecta com aquela aquela runa com a energia dela do jeito que eu fiz lá no comecinho eu cheguei a escrever a runa aqui para sentir a energia dela eu acho que é acho que é válido agora o mais importante para tatuar a runa no corpo é saber o que você está escrevendo e para isso é preciso conhecer escandinavo mesmo porque a, a a tradução do escandinavo para o inglês, às vezes, é problemática quando a pessoa não é versada em escandinavo. Não adianta ir lá no Google para traduzir. Tem que ser versado em escandinavo para traduzir em Por isso que muitas das uh, traduções das fontes primárias, o álbum, as edas, as sagas, têm problemas, porque são feitas por pessoas que não conhecem o escandinavo. E foram aí tentando traduzir do melhor. Não dá certo, não é por aí. Tem falhas, às vezes, grandes. Já que se citou essa questão energética, né? Como, posso, como as pessoas podem, né? Quem está nos assistindo pode banir as energias negativas do caminho? O que, que você pode ensinar para essas pessoas que procuram, trazem essa, essa busca? energia negativa do caminho primeiro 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 de tudo ver como é que você está vibrando, como é que está a sua energia porque olha se a pessoa está doente ela está com baixa energia doença dor baixa nossa energia vamos pensar que tudo vibra né todos os seres vibram os seres vivos vibram as pedras vibram as plantas vibram os animais vibram é tudo vibração e portanto quando as pessoas estão com a vibração muito baixa ou estão doentes, ou estão com raiva, ou com uma emoção muito forte, muito chateada, chorando muito de luto, é claro que ela pode baixar sua energia, baixar sua frequência, e aí ela abre a guarda. Existem coisas para ajudar? Existe. Eu posso usar uma turmalina preta no bolso? Ajuda. Posso tomar um banho de sal grosso depois de açúcar? Ajuda. Posso tomar um banho logo depois do banho de, de banho de, de limpeza de arruda que nem Alecrim? Claro que posso, ajuda a limpar, mas nada vai limpar se eu saio do banho de ervas e volto minha depressão, volto a ficar desanimada, volta tudo. Então eu acho que acho que assim, quem tem mediunidade. Quem tem, conex... Quem tem abertura, né? muita mediunidade, precisa sempre se limpar porque está super suscetível. Ela atrai energias. Muitas vezes energias que estão querendo pedir ajuda. Às vezes, a energia dela está até que tá boa, mas a gente é ser humano. Tem uma hora que a gente está bem, de repente, ah, machucou o pé, ou então está atrasado por alguma coisa, pronto, distraiu. É, é como a, o Peter Pan, a, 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 a fada sininho pode limpar e mantém pensamentos positivos. Então, é difícil manter, a gente está vivo, a gente sofre, a gente fica triste, a gente fica com medo, a gente fica com raiva. Controlar as emoções é importante. Se conhecer para controlar essas emoções é importante. Mas entender como é que a gente funciona para poder evitar pegar muita coisa. Né? Agora, quem tem muita conexão, agora, seria uma velhinha branca, fazer oração para o teu protetor, para o teu guia, o anjo da guarda, ou em que você acredita, tomar banho de erva, estar tá em contato com a natureza, eu sempre acho que é maravilhoso andar de, de descalço na areia, isso faz uma limpeza, tomar um banho de mar, andar descalço na grama, abraçar, sentar embaixo de uma árvore, isso ajuda muito. Então, às vezes, coisas artificiais, para uma coisa, uma pessoa que está muito baixa, está tá muito embaixo. Às vezes é difícil tirar ali do buraco. Uma pessoa que está doente durante muito tempo, é, tem que pegar, um, é muito complicado arrancá-la de lá. Ela precisa de ajuda. Então, às vezes, algumas coisas dá para limpar. Uma radiestesia, pode mandar um reiki à distância, pode tomar um passe, pode tomar um benção, uma, um, pode ser uma benção também para ajudá-la a sair dali. Mas depois que ela saiu daquele lugar... É manter e entender como é que são os mecanismos internos para não permitir que as coisas entrem. Uma coisa importante, toda vez que nós sentimos uma emoção muito forte em relação a alguma situação, digamos que eu tenho, tenho uma pessoa no meu trabalho que está ali me prejudicando, ela fala mal de mim e eu fico com raiva dela. Tudo que ela manda para mim eu vou pegar, porque o meu chakra vai se abrir e vai apanhar tudo que está com ela. Não tem jeito, a gente vai ficar conectado, trocando energias negativas. Uma beleza. Então é a, a orar e vigiar, como dizem os outros lá. Mas a gente precisa tomar cuidado. É assim mesmo. Dona até para essa pegada, essa conexão com as runas, o que é que você pode falar sobre a chamada yoga runica? Ah. É mais uma invenção. Desculpa, quem pratica pode achar muito bonitinho, mas isso não existe, né, gente? Isso aí não existe. Isso é uma bobagem. Sinto muito. Minha opinião é essa. E eu acho que, em vez de fazer Ó garuna, vai aprender a escrever em o Vai decifrar um, um pergaminho antigo. É tão interessante. Vai decorar uma oração escrita em escandinavo, que tem palavras belíssimas e fortíssimas. É isso. Você, co você começou lá trazendo uma, uma sintonia com as cartas espanholas, depois cartas ciganas, depois veio o baralho comum mesmo e depois veio o tarô, e aí trabalha também com o mapa rônico. E você acredita em destino? E qual é a, e o que que você entende também sobre livre arbítrio? Não. Vamos lá e a gente eu sou astróloga também então a astrologia é muito forte na minha vida e isso eu vou te responder através da astrologia quando nós nascemos há um mapa do céu que é o mapa do nosso nascimento quando ele está lá mostrando quais são nossos desafios o né? Saturno, como é que está, o seu planeta desafiador, como é, que tá, como é que estão os aspectos, o que, que nos favorece no mapa, o que é bom no mapa, o que não é bom. Aí você vai chegar perto do meu trabalho. Meu trabalho é bem isso, é bem baseado no livre-arbítrio. Por quê? Tudo, eu começo meu trabalho fazendo uma leitura com as runas, o mapa único da pessoa. Então vamos lá. Eu primeiro pego a minha mesa de radiestesia e faço. A presença divina da pessoa, e depois abre um mapa rúnico. o mapa único. O mapa único nada mais é do que colocar as runas no mapa astrológico. Então, uma runa para o pessoal, material, valores, né? irmãos, comunicação, estudos básicos, pai, ancestrais, amores, talentos, prazer, doenças, as, as, os problemas da rotina na casa 6. Casa 7, parcerias, inimigos declarados. Casa 8, morte. Casa 8 também trata de dívidas e do dinheiro do sócio. Casa 9 trata de fé, de, de conexão com as filosofias de vida, com grandes viagens. Casa 10, carreira, projeto que eu quero da minha vida, ascendendo é o meio do céu. Casa 11, amigos, o que me favorece? Casa 12, o que está escuro, a, as questões mais profundas da alma. Esse mapa é a resposta que a pessoa está dando para o mapa natal. Eu comparo o mapa natal da pessoa, que é o um mapa que está ali no céu, e como é que ela está respondendo para esse mapa? Ela tem livre-arbítrio, às vezes ela não sabe muito bem como usar, porque ela está diante, às vezes, de um de um Saturno em aquário, ela tem aquário na 1, vamos supor que nós estamos vivendo agora. O Saturno está em aquário, o aquário está na ascendente, e às vezes aquilo torna-se um momento muito difícil para a pessoa. Tudo, todos os bloqueios acontecem ao mesmo tempo, e ela às vezes não vê saída. E aí na consulta de Runas, depois de olhar o mapa rúnico, nós, nós desmanchamos, e aí vou jogando as três pedrinhas para perguntar como é que sai desse bloqueio. Muitas vezes o bloqueio está aqui, eu tenho que esperar para sair desse bloqueio. Às vezes eu tenho escolhas por onde eu vou, por onde é melhor, claro que o livre-arbítrio o que faz parte, o que é importante a gente viver. Pode ter um mapa ali mostrando no céu algumas situações difíceis. Olha, aqui é uma, um ponto fraco. Você nasceu com essa estrelinha aqui, Algol, que é uma estrela complicada, que pode dar problemas de garganta, ou. Até o enforcamento, a astrologia nasceu lá atrás, então toma cuidado com o garganta, não vai fazer esporte radical, vai tomar cuidado. Então a astrologia vem ajudar a mostrar quais são os, os desafios da vida e o que está aberto e que está se usando, o que a pessoa está usando com, de, com facilidade, mas as runas vão falar: olha, está fácil aqui, limpa aqui. Escolhe qual é o melhor caminho por aqui acontece isso por aqui acontece aquilo escolhe sempre sempre das dos sistemas que você compartilhou e a quantidade de runas quais a quantidade que você trabalha atualmente no mapa rúnico e qual eu é trabalho, o, eu, eu, o estilo bom. né eu continuo trabalhando com o Elder Futa embora esteja estudando todos os sistemas então estou escrevendo os outros sistemas. Estou aos pouquinhos trabalhando com o Younger mas a minha conexão com o Elder é de tantos anos. Eu trabalho com isso há mais de 30 anos. Então é muito difícil eu substituir. Eu tenho uma conexão, mas é uma gnose pessoal. Eu não posso escrever isso num livro. Eu não posso escrever isso. Isso é gnose minha. É o meu caminho. Né? elas conversam comigo. Eu tenho um mentor, inclusive um mentor que trata, trabalha comigo junto com as runas. Então esse mentor chegou comigo logo depois chegou não. Eu descobri que eu tinha esse mentor logo depois do AVC. Ele me ajuda, me ajudou muito, dando muitos insights, muitas muitas orientações. Ele que me explica, ele que me ensina. Esse é o Elderfutur. Mas eu, é que é esse que eu aplico. Eu não trabalho mais com tarô, eu trabalho com nenhum oráculo, Eu fechei no no, no Elderfutur mas, aos pouquinhos, estou aqui passeando o Younger, principalmente quando é coisa para mim mesma. Então, acho que é um caminho que está aí começando, mas muito devagarinho. E o Younger não dá para trabalhar com mandala astrológico, porque o younger, o younger só tem 16 caracteres. Então, tem que ser um outro tipo de leitura. Olha, outra coisa também relacionada a isso, não que se encontra em relação aos outros sistemas é. Essa, essa relação com as famílias. O que você pode falar sobre as famílias rúnicas? Então, as famílias nós encontramos em todos os sistemas. Então, as famílias são uma, uma maneira de dividir as rúnicas para poder facilitar a, o estudo, a conexão, a entendimento, porque foram assim que elas foram escritas, da a, mas não tem muito mais o que dizer, não, não, não tem nenhum sentido mais esotérico, olha, essa família é, os, tem algumas divagações, que é essa família é mais dos, do, do começo, dos, do, do, da vida da, da vida íntima, essa família é quando o fulano vai para a vida, essa família é mais espiritual, tem essas divagações. Mas eu não concordo, não. Eu acho que as famílias são meio para dividir a, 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 a mesma coisa que a EOU. As, né? as vogais, as consoantes que nós temos, vamos pensar que as, os caracteres são letras, né? são como se fossem letras. E nesse trabalho, então, da mapa Rúnico, você não utiliza especificamente. Uh, uh, você utiliza o mapa astral da pessoa ou só tira as runas para cada uma das casas? Então, é isso que eu faço. Primeiro, eu faço uma leitura do mapa rúnico da pessoa. Primeira coisa, nós fazemos orações, uma conexão, uma ativação de chakras, deixa a pessoa bem calminha, e aí eu vou colocando, sempre trabalhando com a radiestesia, minha mesa radiônica não me deixa, e eu coloco uma runa para cada casa da mandala astrológica. Depois que eu coloquei uma runa para cada casa, para as 12 casas, e explico em que momento ela está, e esse momento que a pessoa está é um momento grande, porque esse momento é a, a, a consequência do que ela plantou no passado e é a semente que ela está plantando para o futuro. Então, às vezes no mapa único aparecem coisas de infância que não foram resolvidas, aparecem coisas de futuro que vão chegar. Quantas vezes? Já li mapas rúnicos e a pessoa, depois de dois anos, nossa, caramba, agora que aconteceu aquilo que você falou que estava no mapa. Às vezes, existe isso. Então, o mapa é um momento do tempo, não existe, né? Então, é um momento grande, e aí se dá, eu sempre vou fazendo a limpeza, e trabalhando com a radicesia. Depois é que eu vou fazer a reflexão do mapa astrológico. Quando eu vou para o mapa astrológico natal, que é o mapa da vida, é o um mapa de todos os eventos da vida, tá tudo ali. Eu vou do, dar um pulinho também no mapa da revolução solar, que a gente compara muito com o mapa rúnico, porque ele está dando, ele está dando justamente a o momento presente, que é o momento do aniversário, quando o Sol deu a volta em 365 dias em todo o zodíaco e chegou em conjunção com o Sol do seu do grau que a pessoa nasceu. Então, isso é uma revolução solar. Então, eu comparo a revolução solar também com o mapa único. Às vezes, ela está muito mais em sintonia com o mapa único do que com o mapa natal, porque, afinal de contas, o mapa natal é muito grande. E vou, pra ver, vou ver trânsitos também, todos os trânsitos astrológicos. E, em astrologia, o que está que tá complicado, onde está aberto, aí a astrologia. Muito simples para a gente conseguir ver as, as avenidas abertas. Olha, tem um Júpiter aqui, em trígono com Vênus, hora de viajar, conhecer gente nova, um lugar muito bonito. Então, vamos entender. Aí vamos, voltamos para a Runa: o que, que a gente faz com isso? Onde que a gente vai viajar? Vamos conhecer algum país? É alguma pessoa que vai chegar? E aí vai, é uma brincadeira boa. E revolução astrológica e comemorações de aniversário, o que você recomendaria para as pessoas nessa data então, de revolucionária, vamos chamar assim? Já que então, falamos revolução. A Revolução Solar, o retorno solar, é assim. E quando eu comecei a estudar astrologia, existia muito mais essa onda aí mesmo de: olha, tem que mudar, tem que mudar para tal lugar, no seu aniversário, tem que passar o um aniversário em tal lugar, agora. Vamos parar para pensar. Se eu moro aqui, a minha energia está aqui, não adianta eu enganar o zodíaco e passar quatro dias na Islândia e voltar para Portugal. O meu mapa está aqui. Eu percebo... Isso é a prática que me explicou. Tá? Isso é a prática. E através da, da astrologia tradicional, isso aí também não existe. Então, a prática me mostrou, até a minha prática mesmo, olhava a Revolução Solar... Futura revolução solar eu falava pronto isso já está vivendo está acontecendo isso, então não adianta eu sair daqui morar em outro lugar e voltar para e, e viajar para outro lugar se quando eu voltar para cá eu vou pegar o mesmo mapa então não adianta não muda quase nada não muda nada não muda a tua energia está aqui por exemplo eu moro morei no Brasil minha energia estava lá agora eu moro em Portugal eu não vou fazer um mapa para o Brasil Vamos fazer meu mapa para Portugal, para Óbidos. Aí, ok, estou aqui um ano inteiro, um ano cheio. Por exemplo, uma pessoa vai passar um ano hum, em outro lugar, né? em Madrid. Vai fazer o mapa para o Brasil, para Madrid. Não vai fazer o mapa para o mapa pro lugar de nascimento. Para Madrid, está viajando, está passeando um ano. Agora, quatro, cinco dias, hum, não, não percebo isso. Não percebo isso, não vejo isso acontecer. É, experiência própria mesmo de minha e das minhas clientes, dos meus clientes. Para as pessoas que querem desenvolver sensibilidade, conexões, de percepções, como você citou lá, clarividência, experiências fora do corpo, a reconhecer, ter contato com os mentores, sem precisar passar por um AVC, o que, é que você indica? <laughs> ou se vai pelo amor ou se vai pela dor, né? Dizem. Olha, eu acho assim. Uh, é preciso buscar um caminho, né? E o caminho às vezes são muitos. Eu acho que quem quer desenvolver, é só pensar que é a pessoa que quer desenvolver sua intuição, sua sensibilidade, acho que primeiro tem que ficar muito conectado com o coração consigo mesmo. Ter tempo para ficar um pouco sozinho. Ter tempo para ficar um pouco escutando os sinais. Às vezes os sinais estão na nossa frente. Às vezes nós fazemos um pedido, um passarinho passa, é a resposta. Às vezes nós fazemos um pedido, ou, ou pedimos alguma coisa importante, abrimos um livro, está lá a resposta. Então, é, é, nos, está nos mínimos detalhes. Acho que a gente precisa prestar atenção na vida. Porque as divindades, os espíritos, as nossas entidades, os nossos anjos, seja lá de qual religião, estão aqui, o tempo inteiro querendo se conectar com a gente, para a nossa evolução, para o nosso crescimento, para a nossa conexão. A gente está aqui para ser feliz, por favor. Quais os livros que você sente mais, que foram mais preciosos nessa sua jornada? Os livros como Janelas ou Abertura? para outras ideias, que livros que você indicaria dessa sua jornada para as pessoas que estão assistindo? Olha, isso é muito pessoal, mesmo porque quando eu comecei a estudar mesmo, eu estava com o tia de UVC, então eu não conseguia ler direito, não lembrava de quase nada que eu tinha ali ficava tudo retido aqui no lado esquerdo do cérebro, mas olha, eu acho que quem começar a estudar algumas, entender, acho que assim, ler um pouco, eu, eu posso dizer o que eu não indico, Acho que até melhor. O que eu indico é um pouquinho, por exemplo, os, os livros. Se a gente for pensar em livros ligados à espiritualidade, eu acho que o Guardião das Sete Ilhadas é um livro muito bonito. Vou picar de bastos em pedaços. O livro, o livro dos Espíritos é um livro muito bonito da Allan Kardec. Acho que é importante pegar lá na base o Allan Kardec. Eu acho que o livro do Alain do, do é muito bom, das Runar, do Alain Arante, é um livro excelente. Aliás, os livros, ele acabou de traduzir a Voluspa. Então, se for lá na, no espaço de Caminho Nórdico, tem uma porção de livros muitíssimo bons. Quem quer estudar um pouco as Edas, procura bastante traduções, boas traduções mas com relação à espiritualidade eu acho que não está no livro viu eu acho que está dentro eu acho que está na jornada é, e nada pode ser muito nada pode ser muito receitinha pronta sabe o que o livro que fala comigo pode não falar com outra pessoa eu acho que cada um tem seu caminho Agora, acho que assim, tem muita coisa, pra, acho que tem muita coisa pra, Porque são muitos assuntos, né? Então, astrologia, vamos estudar o William Lilly, vamos estudar as coisas importantes da astrologia. Então, são muitas, muitos caminhos aí que eu, que eu percorri, e eu acho que tem que ter muito tudo, mas não basta saber aqui. Beleza, é um dos licitados Guardiã das Setas Encruzilhadas, pelo médium Rubens, Rubens Saraceni, que tem entrevista posso... aqui no canal. Então, se quiser assistir, entrevista sobre magia divina aqui no canal com o Rubens Saraceni. Vamos lá agora as participações de vocês ao vivo aqui no chat. Belenos Maris, desejando boa noite. Boa noite, a querido. Isabel também desejando boa noite. E a Aline também boa noite. A Rowena por aqui, ó. Carmo, querida. Olá, querida. Muita sabedoria. Está comentando aqui ela, que indicou, inclusive, o seu trabalho. A Rowena. A Lore dando tem por aqui, gratidão, Lore, por estar com a gente. Agora a Lore voltou a praticamente estar tá em todos os programas, hein? A Lore e a Aline está voltando aqui forte. Aline, inclusive, mandou aqui uma, flor, uma florzinha para a gente. A Sandra desejando aqui uma boa noite. A Jaqueline. Boa noite. Boa noite. Ah, está falando que ela é a Jaque de Uberaba, de Minas Gerais, e ela pergunta: o que é que você pode falar sobre cobrar uma consulta? Bom, vamos lá. Depende de que consulta é. Eu trabalho na Umbanda, na Umbanda Sagrada. Lá é tudo, é, todas as consultas lá são caridade, obviamente. Todos os trabalhos feitos lá são caridade e eu tenho, estou desenvolvendo o meu centro aqui para justamente trabalhar com caridade. Agora, é, cobrar uma consulta é necessário, é o seu trabalho, você tem o seu estudo, tem a sua energia, tem a sua dedicação, tem o seu comprometimento também, então, é claro que você tem que cobrar uma consulta, isso é um trabalho. Agora, tra cobrar trabalho, aí é diferente, né? Ó, Vou cobrar 40 reais em minha consulta, mas o trabalho custa 1.500? Também tem essa palhaçada. Então, eu acho que assim, minha consulta é um, tem um valor fechado e acabou. Eu dou, inclusive, acompanhamento para a pessoa e não cobro mais nada. Mas eu acho que precisa cobrar, sim. É um trabalho como outro qualquer. Inclusive o seguinte, inclusive o seguinte, o, a energia do financeiro é uma energia muito importante de troca. É uma energia, o dinheiro é uma energia, não é porque eu tenho muito que você vai ter pouco, não é porque você tem muito que eu vou ter pouco. É energia. Então tem que se entender como trabalha-se, como é essa energia. É, uma pessoa pode até ter problemas financeiros, eu nunca deixei de parar, fazer nenhuma consulta é, por causa de dinheiro, mas faz uma troca, porque eu estou tô, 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 tô colocando a minha energia. Ah, pode fazer um bolo? Faz um bolo então. O que você faz para fazer? Um bolo, faz um bolo. Ah, umas florzinhas? Pode ser também tem problema financeiro tudo bem mas tem que ter a troca porque senão a cabala fala que nós ficamos com o pão da vergonha quando uma pessoa dá algo para outra e a outra não tem como corresponder a pessoa que não corresponde fica com o chamado pão da vergonha e isso prejudica tanto a pessoa que recebeu quanto que deu então por falar em abrir o centro aí em Portugal, como que é a procura por esses assuntos espirituais, espiritualistas, oráculos em Portugal? Bom, se for basear pelo evento que você participou da feira, no medieval é enorme, <laughs> mas como é que é no dia a dia no cotidiano nesse período que você está em Portugal, nessas buscas uh, terapêuticas e espirituais? Então, vamos lá. Uh, quando eu vim para cá, eu estava já em contato com o espaço Infinito Crescer, que é um espaço de curas complementares. E lá, eu fiz muitos programas de rádio, inclusive, aqui em Portugal, falando disso aqui que eu estou falando. E lá eu atendo no espaço, também faço todos esses trabalhos no espaço, dou cursos, inclusive, nesse espaço. E uh, as pessoas que procuram o espaço são pessoas que estão abertas, sim. A um crescimento espiritual, então há. Agora há aquelas pessoas também. Hum, aí vamos com um parênteses. aquelas pessoas também que procuram coisas rápidas, coisas prontas. Essas pessoas todas que procuraram me procuraram um espaço infinito crescer, me procuraram, eu ofereci, irem no meu centrinho de Umbanda, lá na casa onde eu morava, agora que estou montando um novo aqui do começo do zero. E lá eu tinha um belo centrinho de umbanda e eu ajudei muitas pessoas, mas sempre por indicação. Então, era uma cliente que já conhecia, estava precisando tomar um passe. Então, vem lá, passa com a minha entidade, passa, toma um passe, vamos fazer uma limpeza aqui. Aí, uma pessoa. Então, pessoas conhecidas sempre. Agora, tem pessoas também, tanto portugueses como, enfim, brasileiros até, que querem receitinhas prontas. Então, é, ah, eu quero ganhar dinheiro, eu quero não sei o quê. Aí, ela não está preocupada em crescer. E muitas vezes elas caem, caem em armadilhas de pessoas uh, que vão ali mostrar que precisam fazer um trabalho e aí cobram valores exorbitantes. Existem alguns, já soube de alguns centros de umbanda aqui em Portugal, cobrando, cobrando valores altos. Muitos brasileiros, inclusive. Eu fiquei morrendo de vergonha. Né? Então, tem isso também, mas existe sim. Existem assim pessoas muito católicas existem pessoas que são céticas totalmente céticas tem as duas e tem o pessoal do meio aí que está uh, nessa, nessa busca também espiritual e tem abertura assim tem abertura acho que tem tribo para tudo a Sandra comenta aqui, ó. Carmo é maravilhosa, eu tenho muito <laughs> que agradecer a Carmo, gratidão. Comenta aqui, ah, a que Sandra. Ô, oh, linda, <laughs> obrigada. Ó, Pelenos Maris, Marix, Max, Marix, fala assim, ó: tudo no universo Sim. tem um preço justo, necessário se faz que ambos os lados, o consulente e o profissional, estejam em sintonia e em comum acordo. O preço em si está acima. De algo pro forma. Comenta Isso. aqui pela Muito nossa. Muito bem, Belo. Aí, Belo. Isso mesmo. <laughs> Obrigada, Belo. Que beleza. que a Rowena manda aqui também um coraçãozinho. Verdade é, é. Troca é importante. Muito bem, essas conexões que estão sendo trazidas. E como é que você conheceu a rovena já que foi ela que te indicou? Muitos e muitos anos. <laughs> Num grupo do Yahoo que nós fazíamos um grupo de druidismo no Itaahu 98, acho, 96, 97, 98, por aí, muito tempo. E nós tínhamos um grupo de druidismo e conversávamos, estudávamos por ali até que, pronto. Sempre ficamos próximas, sempre nos encontrávamos, porque o tema era eu, também, eu participo e faço parte do Fida Madden City, junto com a Ru. E já faz anos também. Então uma jornada muito, muito bonita. Trazer aqui mais perguntas que vocês estão compartilhando aqui nos comentários. A Sandra pergunta: ó, Carmo, como você está sentindo esta atual fase? Estamos mesmo em uma nova era? Não, não. não. Bom. Então, vamos pensar do ponto de vista muito astrológico, né? Nós estamos numa fase muito complicada, é, astrologicamente falando. Desde, desde 2018, quando o Saturno entrou. Porque, assim, a regência, cada, cada planeta, e os luminares também, como o Sol, eles têm uma regência de 36 anos, não é? E era o Sol até 2017, 2018, se não me engano. O sol, né? As selfies, o ego, olha que beleza. Agora nós estamos num, num ciclo de Saturno, 36 anos de Saturno. Saturno é o cobrador, é o ceifador, é aquele que ensina na dureza, na limitação. E em 2019 fizeram uma conjunção muito forte, ele fez uma conjunção muito forte em Capricórnio e trouxe pandemia. Eu, eu Cantei essa bola lá atrás, em 2019, em 26 de dezembro, no programa de rádio. E aí trouxe, eu falava, não sei o que vai acontecer, eu sei que tem alguma coisa vai acontecer. E agora tem um. um o céu não está bonito, o céu está complicado, o Marte está fazendo muitos aspectos complicados, então até 2026, as coisas não. Muito bélico, né? O mundo está muito bélico, os planetas uh, de. De, de mais mais energéticos mais ferozes estão muito ativados então é um momento complicado mesmo uh, até 2026 nós vamos são altos e baixos melhora um pouquinho volta um pouquinho melhora um pouquinho então inclusive inclusive questões naturais mesmo viu maremoto uh, isso a nós estamos sujeitos também tá num é ter cuidado Muito bem, a gente está chegando aqui ao final dessa nossa transmissão de hoje do Xamãs Connect Entrevista mais uma vez agradecendo aqui a, a Rowena pela indicação trabalho da Carmo da Carmo Tavares, que está lá direto de Portugal e está fazendo esse trabalho com o mapa único, deixei aqui o site para vocês acessarem que é carmotavares.com pois é, entre em contato para mais informações aqui também na descrição do vídeo, tem mais uh, dados e informações, inclusive o mini currículo da Carmo que está aqui no programa. Então eu pedi, agradecendo mais uma vez aqui a Carmo, pedi para ela trazer aqui uma inspiração de fechamento. Normalmente eu faço como formato de pergunta, né quais são as três sabedorias que mais te tocam? Essas sabedorias é a mensagem final e vai subir a nossa vinheta de encerramento. As sabedorias que mais lhe tocam, a sabedoria ancestral, a sabedoria da natureza e a sabedoria da alma, da conexão com a espiritualidade. Muito obrigada, muito obrigada pela, pela oportunidade.